saber a minha história. O meu casamento foi um tratado de raça a raça. Foi coisa grave. Como grave era a velha e católica Espanha. Apercebi-me que o vosso primo tem por mim um amor que me ofende como uma insolência. Só partir, peço-lhe. Vai mais longe. Vinga-te melhor. Percebe agora? Percebo que ela é a minha vingança. Escolhi entre muitas. Escolhi entre todas. Como se escolhe entre os punhais aquele que mais fará sofrer. Horas e horas ficávamos juntos, tudo podendo e nada querendo.